Se você ainda não é inscrito no canal, se inscreva agora mesmo, porque toda semana a gente tem conteúdo novo pra você. Então, fica ligado. Onde a gente tá? Estamos no Yakiniku! Acabou de sair do hospital. Abra a tela. Bora comer então. E segue a gente também nas outras redes sociais, Facebook e Instagram. Confere aí. Aqui, ó. As carnes. Estamos aqui no Yakiniku com o tio Matheus. E o papai, o WhatsApp e a mamãe. E aqui é o Yakiniku profissional. Acabei de sair do hospital. Fez uma rima, né? Aqui é o Yakiniku. Aqui é o Yakiniku. Entramos aqui no Yakiniku e estamos indo pra mesa. Uhul! Vamos. Hoje é no sofá. E tirar o sapato aqui, ó. E o lugar que tira o sapato. Vamos comer! Acampada! Aqui é a mesa! Aqui você já escolhe já, tá? É adulto e criança. E aí também pessoas de idade. Então são três adultos, hoje, duas crianças. E aí a gente vai e dá o ok aqui. Aí agora a gente vai escolher o coço. São quatro tipos de coço. Quatro. Um, dois, três, quatro. Então, 80 itens. E vem aqui os itens das carnes. 127, 136. Quando eu venho nesse lugar, eu aconselho pegar esse. Ele é Goku, é mais caro, mas ele tem umas carnes muito boas para fazer no churrasqueiro. Parece carne brasileira. Verdade. Bom, e as carnes vão chegando aqui, ó. Só colocar então no prato. Assar na sua interior. Você tá vendo que a carne é bem parecida com o Brasil? Ele vem, parece. Um desse aqui, esse aqui. Nossa, que grande esse. Esse é igual para a gente, é costela. Ah, é? Bom, chegou aqui o arroz. Vamos lá agora experimentar esse arroz aí, ó. Se inscreva agora mesmo, porque toda semana a gente tem conteúdo novo pra você. Então, fica ligado. E segue a gente também nas outras redes sociais, Facebook e Instagram. Confere aí. Aqui, ó. Tá vendo? A água dele é assim, filha. Pode ficar preso. Aqui, ó. Aí eu posso pedir aqui o sal. Ele vem. Eu posso pedir nisso. Aqui, ó. Esse ar aqui. Pra temperar a carne. Bom, a mulher acabou de trocar a grelha. É só fazer o pedido aqui. Ela vem trocar a grelha. E bora lá continuar comendo. Aqui tem uma família bem do nosso lado. É pão de queijo dessa menina. Na hora que ele abriu o forno, viu o amigo escondido lá dentro, o que, que ele falou? Você tá fazendo aquele negócio de bronzeamento artificial? Não. Ah, é. Como é que é? Então vai, resposta. Ele falou? O que é a zebra foi famosa?
A mosca sentou na zebra? É. A mosca sentou na zebra. O que, que a mosca falou pra zebra? Não, o que, que a zebra falou pra mosca? Ah, o que, que a zebra falou pra mosca? Não, você tem uma galista negra. Ah, tá. Ah, então. E vamos explicar a piada. Não usa relógio. Porque ela é velhinha. Não, não sabe usar. Pra ser ela pequena e um pelo. Não, porque ela é senhora. Ai, azar. Nossa, olha o óleo, alho queimando aqui, olha aí, olha. Olha. Oi, gente. E hoje nós estamos aqui no lugar de doces. Primeiro. Oi. São caldas, né? Caldas. Tem várias calcinhas aqui, delícias. Isso daqui. Ah, isso aí é a cobertura? Cobertura, sabe o quê? Isso aqui, ó. Esse aqui é kakigori. Ah, kakigori. Olha só que legal. Kakigori. Aqui é um negócio que... Esse aqui, ó. Aquele sorvete, né? Máquina de sorvete. E tem mais também sorvete de massa. Tem de chocolate. O que você tira? Ali, ó. Tá escrito ali, ó. É, tem gato, chocolate, babirá, tocha, itigo, chico, chico, minto, castelo, então tem sorvete, aqui tem os pratinhos, né? E esse daqui tá lavado pra você pegar. É isso aí. Tem mais o que pra cá? Aqui nós temos dois cafés, água. Água. Tem canudinho, açúcar, sabe? Isso. Pra o café. E aqui vem o suco. Tem de maçã, sabe? Maçã. Maçã. Tem de vinagre que você faz aqui. Tem vários aqui, né? Tem vários, né? E aqui é gelo. Máquina de gelo, né? Eu vou pensar que tem água aqui dentro, mas não tem. É tudo gelo. Por isso que era água, mas nem é. É gelo. É gelo. Depois do gelo, água aqui, ó. Água aí, né? Imagina aqui, ó. Então partiu comer? Ah, e gente, também tem. Os copos estão embaixo. Os copos estão embaixo. O suco e esse negócio aqui. E aí, bora comer que eu tô, quero comer? Aí já tava comendo, né? É. Aqui, né? Aí tem que deixar o sapato aqui. Aqui o sapato. E vamos comer. Coloca aqui, ó. Tem um armarinho, né? Agora tá vazio, agora eu achei. Olha aí, então, olha aí. Coloca o sapato da mãe. Mais um, mais um. Mais um. E aí, nós estamos comendo aqui com a família. Que agora o tio bateu, sai aqui, cadê? É isso aí. Bora comer. Posso comer carne aí, tio? Olha aí, olha aí. Cadê o café? Tá bem? Olha aí.